Oi, querem alguma coisa da cantina antes que ela feche? Temos uma ampla variedade de alimentos. Bolo super nutritivo! Aquele recheio super doce de quinoa. E tudo numa crosta de merengue de couve-flor. Só sobrou um pedacinho. Ah, bolo. Quem precisa dele? Minha mente diz pra não usar a visão de calor nas minhas amigas. Mas meu estômago diz... Bolo! Ei! Não tão rápido! Nossa, bela enganchada. Obrigada, eu andei praticando a minha mira e agora vou mirar naquele bolo. Ah! Oh! Elas ficaram malucas. Não vou parar. Não posso parar. Que bobagem. A gente pode dividir o bolo. É verdade. Vem cá. Como uma garota famosa certa vez disse, quem come o bolo sou eu! Ah!